repente surgiu uma barreira? Ah, tá, beleza, agora entendi. É que essa barreira foi feita pra mim. Os coitados achou que tem chance, e assim vou te dar um spoiler, não muda o fim. Veja a morte enquanto eu vou. Acho que dessa vez eu vou pegar pesado. Esse golpe será tão poderoso. Querem saber ao se você foi assassinado? Você não entende, então de repente foi mais do que explode sua mente. Não compreende ou sabe o que sente. Caiu no reino do Deus do Enquadrante. Você perde a noção de sua percepção. Tudo em qualquer ação. Tudo bem com vocês? Pra você que não me conhece, meu nome é Camila. Nuvens negras fecham o céu, podem ver. Mesmo se tentar, eu nunca vou morrer. Não importa quantas vezes me prendam em mim, total. Me executar, não podem suas armas vão quebrar. Resistência inabalável, impenetrável, um dragão. Não vai me ferir, meu filho. Os ideais que segue são...